Você que foi fotógrafo, foi? Eu tô tirando a foto pra galera. Beleza? As mãos na posição inicial, primeiro no peito. Levanta bem o pescoço, cabeça pra frente, recolhe as pernas. Aí, garoto. Pronto. Yeah. This is the story of my life, and I write it every day. I know it isn't black and white. Você bateu a drena agora. Você tá suado. Things right. Hook me up
garoto. Beleza? Valeu, moleque. Vê, moleque. Beleza? Calma. Beleza? Valeu, moleque. Beleza? Calma.